galerinha, todo mundo feliz, todo mundo alegre, a nação rubro-negra e a nação Fla-Brasília, é isso aí, cara. Eu estava, meu coração tá explodindo de alegria, você não tem ideia. Cara, que jogo foi esse? O Flamengo simplesmente cirúrgico, simplesmente fantástico. Por isso que eu falei, Renato Gaúcho falando um monte de asneira. Monte de besteira, o Neto, aqueles caras da Fox Sport, do Fox Sport, falando um monte de coisinha, buscando um apetrecho, um argumento para que possa. Ah, o Renato poderia entrar assim, poderia entrar assado e tal. Gente, Renato Gaúcho, Fox Sport e outros, os comentaristas, jornalistas, têm que admitir: o Flamengo hoje é o melhor futebol que se joga na América do Sul. É, isso é indiscutível. Podemos até perder pro River? Claro, é jogo, entendeu? Porque se não fosse jogo, para que a gente torcia, para que a gente tinha essa alegria? Todo mundo achou que o Grêmio ia chegar aqui e ia fazer história. Quem fez a história maior? Flamengo. Então, eu vou falar um negócio para vocês aí. Tem que engolir o Jorge Jesus. É o melhor treinador hoje no Brasil. Indiscutível. Sem falar que o Grêmio entrou com aquela historinha de fazer pressão. Olha só o sacode que ele levou. Por quê? O futebol do Jorge Jesus é envolvente. Ele troca de posição vários jogadores, e as pessoas começam a se perder na marcação. E eles não entenderam isso, acharam que se marcar em cima, sob pressão, iria resolver a situação. No primeiro lance, que quebrou a linha de marcação, acabou o problema. Aí foi um, dois, três, quatro, cinco. E olha só, não levou mais porque o nosso goleiro aí, que era nosso Paulo Vitor, né? É cria da casa, mas todos nós sabíamos que não ganha da pressão. Né? E se chutasse, tinha que estar alguém na sobra, porque ele solta. Solta a bola, é chamado mão de pau. Ah! E é isso aí. Galerinha, estou feliz. Olha, hoje eu fiz 52 anos, dia 23 de outubro de 2019. Pensa a minha felicidade hoje. Falei que o único presente que eu queria seria esse. E eu recebi assim, cara, essa diretoria do Flamengo aí, parabéns, o departamento médico, tá de parabéns. Jorge Jesus e sua equipe, tá de parabéns. E a torcida do Flamengo hoje mostrou exemplo de como se torce, não por um time, por uma nação. Isso é uma nação. Isso é que move. Isso. Quando eu morava lá no interior, eu sou nordestino, não vou mentir para vocês aqui, porque o nordestino tem que ter orgulho de falar, eu sou nordestino. E eu sempre amei, quando o Flamengo foi campeão em 81, eu era moleque, saía correndo nas ruas, levantei até com cabo de rodo minha camisa do Flamengo, e hoje eu vejo o meu Mengão jogando o mesmo estilo. A mesma ênfase, é artilheiro, é isso e é aquilo, é um meio de campo coeso, é a troca de posições, como quando o Nunes jogava, vocês pela esquerda, pela direita, é tanto que vocês podem perceber que o gol do Nunes contra o Liverpool, um foi pela esquerda e o outro pela direita. Então, assim, essa troca. Parece que o Jorge Jesus nasceu para vir para o Flamengo e fazer história. Parabéns. Eu acredito que nós vamos ser campeão da Libertadores, como eu já cravei nos outros vídeos para trás. É isso aí, galera. Tamo junto, misturado. Se você não é inscrito no canal Jacaré Fala a Realidade, vai lá, aperta o sininho e dá um like para nós. Tamo junto. Um abraço. Tô muito feliz. Que vitória, galera!